Eu deveria ter dado isso pra você quando eu podia. Tá tudo bem. Esse lugar não é tão assustador. Legal. Aqui. Vem cá, me dá impulso. Certo? Uhum. Pronta? Certo, seja rápida. E fique de olho nessas coisas. Eu sei. Parece que alguém já lutou com essas coisas e perdeu. Ah, meu Deus. Eu estava procurando esses caras. Legal. Onde? Na cidade! Na cidade! Agora você vai marcar ela no mapa. E é melhor que seja no mesmo lugar que o seu amigo apontar. Marca. É bem ali.